Fala aí pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Rafa X Milk aqui. Quem será o homem pássaro mais forte? O homem gavião ou o homem falcaio? No update aí que a gente teve há alguns dias atrás, eles finalmente aí deram um uniforme pro nosso Clint e ele já, né, sendo o personagem Velocidade, acaba aí entrando e batendo de frente contra um outro personagem Velocidade aí. Quem será o superior? Quem será o mais forte? Quem será o mais fácil de jogar? Quem é o mais difícil? Essas coisas aí eu pretendo responder para vocês aí, ajudar vocês a escolher qual que é a melhor opção para vocês. Mas primeiro eu peço para vocês aí, deixa o like no vídeo, inscreve no canal aí para mais conteúdo e me segue lá no Instagram, beleza? Bem, vou começar aí com o teste. Seguindo aí o nosso Gavião aí, né? O cliente. Bem, a rotação que eu utilizo com ele é a seguinte: é a 2, cancela na 3, cancela na 5. A 5 você espera ele tacar as flechitas pra cima e proc na 4. Aí você repete isso de novo. Na próxima rotação, só que você cancela a 4 na T3. Em duas rotações ele consegue estar com a T3 pronta aí. Às vezes tem que colocar um no meio também. Às vezes eu cancelo a 2, depois a 1, depois eu faço normal. Às vezes eu cancelo a 2 direto na 3. Depende aí de como tiver a barrinha cheia da skill T3 lá embaixo. Mas no geral é essa a rotação dele, beleza? Quais que são os benefícios, né, de um personagem velocidade? Quando a gente pensa em personagem velocidade, a gente já imagina como será a performance dele contra o Mephisto, porque o Mephisto, né, ele é energia, velocidade, tem uma vantagem natural aí contra os energia. Então, é o primeiro chefe lenda aí que a gente deve se perguntar se vai funcionar ou não. E ó, eu já vou adiantar já, o Clint, ele é um personagem muito fácil de jogar. Bem simples aí, bem safe, muito fácil de procar. 2, cancela na 3, cancela na 5, aí a 5, espera ele tacar as flechinhas pro alto, proc na 4. As únicas dificuldades aí que eu vejo é que, mano, as skills dele tem um feeling meio esquisito, mano. A skill 4 meio que acaba do nada, a T3 também. Aí você se pergunta, pera, é isso, sabe? Você fica sempre naquela dúvida ali, mas isso é uma questão facilmente resolvida quando você joga um pouquinho com ele, quando você percebe, né, como que funciona as skills dele. Então você joga um pouquinho e já resolve o problema. Aí, sem grandes dificuldades, o nosso cliente vai derrotando aí o Mephisto. Ele tem várias formas de recuperação de vida. Além do. Eu coloquei como segurança ali as bolinhas do Venom, né? Pra ajudar ele a recuperar a vida aí quando necessário. Vocês vão ver aí, ó. Quando vocês acertam o combo com a T3, ele faz muito dano. Ele faz bastante dano aí. Ele é um personagem rápido, dá pra utilizar ele aí pra desativar o Mephisto aí sem problema. Vocês vão ver aí o dano aí, ó. Ele faz bastante dano. No final aí, eu vou mostrar a build de cada um, beleza? Aí vocês vão se surpreender. Por pouco eu não matei o Mephisto ali, né? Acabou derrotando aí com 2,19, né? Por muito pouco. Ó, vou falar a verdade pra vocês. Foi rapidão aí para conseguir essa vitória aí com o Clint. Mas com o Falcão foi difícil. Foi difícil aí conseguir. Porque o Falcão, ele é o seguinte, ele tem dois métodos para jogar. Dá para você tentar conseguir a T3 na segunda rotação com o Falcão, que é a 3, cancela na 4, cancela na 5. Aí depois de novo, 3, cancela na 4, cancela na 5, aí depois T3. Dá para conseguir. Só que o Falcão, ele é um cara muito chato de você procar. É muito chato, mano. Eu não sei por quê. Às vezes ele dá aquelas rodadinhas com as asinhas lá e proca a skill, proca o obelisco, aí você perde todo o dano, mano. Mano, eu fiquei, vou falar pra vocês, eu fiquei mais ou menos uns 20 minutos tentando derrotar esse chefe aí com o Falcão.
Bem, mas desse jeito aí que eu falei pra vocês, que é utilizar em duas rotações, beleza? Porque dá pra você ir mais safe, dá pra você fazer em três, né? E outra coisa, mano, que o Falcão sofre muito aí, você tem que memorizar bem os padrões de ataque do Mephisto, é que ele toma muito dano do Mephisto, mano, ele fica parado lá, queimando no fogo do inferno, fica paradão assim, ah, enquanto vai atacando lá, quando você vê o iframe dele, você vê o xizinho, né, da onde que ele tá. Enquanto isso, o Mephisto detonando uma bola de fogo, bola de fogo, bola de fogo, bola de fogo, e o sangue lá... E ele vai tentando fazer dano, tentando fazer dano. É complicado, mano. Ele não é tanque, tipo assim, não tanque assim, né? É, ele é muito frágil, ele morre muito rápido. Qualquer besteira aí ele morre. Ó, foi muito difícil gravar. Eu não sei se eu tava com muito azar, mas foi muito difícil, mano. Foi muito difícil. Se fosse aí, tentando esperar aí as três rotações pra utilizar a T3, até que poderia fazer isso, né? Mas iria demorar mais, entendeu? Porque já é uma rotação a mais aí por dano, né? Porque o dano dele aí, ele tem bastante dano no combo aí 3, 4, 5, mas o dano principal dele na T3, então acabaria demorando mais. Tem gente aí que utiliza outras rotações, 4, 5, 3, aí depois 4, 5, 3, T3, mas, mano, o dano não pode vir só da T3, né, mano? É complicado. Eu não sei se vale muito a pena, não. Desse jeito aí. Vocês veem aí, ó. O nosso amigão é o Clint. Nosso amigão aí, o Falcão. Ele tá sofrendo um pouco aí. Aí você se pergunta, Rafa, por que você não usou outro suporte ali, né? Se você perceber na combinação de time ali, a combinação de time que eu montei dava a liderança da Crescent, mais aí 5% aí, ó, 2,14, bem parecido com o do Clint, tá? Bem tempo similar, tá? Mas aquela combinação ali, ele dava mais ou menos uns 5% a mais de ataque. Então, eu não quis considerar o buff, que é um pouco injusto, depois eu explico por quê. O testão aí contra o testão, o testão do Kinu aí, vamos testar. É só ver o tempo que demora pra tirar da primeira fase, não vai ser a batalha toda, tá? Novamente aí, o cliente, ele se dá muito bem nessa fase, pelo menos bem mais fácil aí que o Falcão. Mesmo combo, mesma coisa, mesmo tudo, ele comba muito bem, com muita facilidade, bastante dano. 2, cancela na 3, cancela na 5, espera um pouquinho, cancela na 4, depois repete de novo na T3. A mesma coisa aí, bem safe. Às vezes dá pra você pular a gaiola aí do Kinu. Se você tiver um pouquinho de sorte, aí dá pra você pular a gaiola. Mano, o Clint não tem segredo. É um dos melhores personagens que eu já vi lançado aí pela Netmarble. Legal de jogar. O único problema aí que eu tenho com ele é que as skills dele acabam meio que do nada, mano. Você sente assim, tipo, a animação tava aquele mundo de explosão aí. Não sei se você tenta andar, ele não anda. Bem aí, ó. 4 minutos, né? Você viu, né? Beleza. Aí agora vamos pro Falcão aí. Vai ser a mesma coisa, ó. Mesmo time ali, sem buff. Apenas a liderança aí. Pobre liderança do veterano de guerra aí, o soldado invernal. Mesma coisa aí, ó. 3, cancela na 4, cancela na 5. Aí a T3. Ó, uma coisa que o Falcão tem que é bem legal é que a T3 dele faz bastante dano. Quando você comba ela certinho, faz bastante dano. Só que o problema, mano, é quando você, por infelicidade, aí você erra o proc. Por exemplo, você aperta 3, cancela na 4, aí já procou, já, aí já era. Aí você cancela na 5, cancela na 3, aí já era. Aí todo aquele dano que era pra causar, não causa. O Falcão, ele é um cara muito chato de jogar, se você quer utilizar nesse método de duas rotações. O de 3 rotações é mais tranquilo. O de 3 rotações é mais tranquilo. Só que a gente tá testando quem é o melhor, né, mano? Então, quem é o melhor? E aí, né? Quem tem mais dano? É isso que a gente tá testando, mano. Aí, 4 minutos. Também aí nosso amigão Falcão conseguiu derrotar. Então foi meio que um empate aí. Meio que um empate dos dois aí, tá? Foi meio que um empate. Bem, vocês devem estar se perguntando, que CTP o Clint tá usando, né? Ele tá usando destruição, ele tá usando energia. Vamos ver. Um obelisco.
com um obelisco aí, ele se equiparou em alguns casos aí. Ele é melhor que o Falcão, mano. O Netmar mandou muito bem aí. E o Falcão, por que eu falei que ele é melhor que o Falcão? Porque o Falcão tá de energia. É todo esse dano aqui que a gente tem de... do CTP da energia, né? Porque ele aumenta o dano em cadeia, né? Tem uma ótima sinergia aí com o chefe lenda. O cliente aqui tá perdendo e mesmo assim conseguiu ser superior aí ao Falcão, tanto em jogabilidade quanto que em dano, beleza? Eu ia testar ele na Bax, mas a Bax é o seguinte, ela não tem muito espaço para os homens velocidade. Essa é a verdade aí, vocês podem olhar aí mesmo, ó, no máximo vai ter aqui um sem critério e ó, quer ver, ó, gênero feminino, velocidade, depois, ó, quer ver, ó, ele não tem, depois tem aqui, ele vai ter duas opções aí, né, mas essa área da Bax, ela é muito mais dominada por elas, né? Elas que mandam, né? Elas mandam aí na Bax. E se for vilã ainda, hein? Aí é top também, né? Bem, mas eu não vou testar ele na Bax, né? Mas pode ter certeza, se você precisa de um herói velocidade aí, homem, que causa bastante dano, é fácil de jogar, é o Clint. Beleza? Eu vou fazer mais vídeos depois com o CTP da energia. Esse vídeo vai servir meio que de marca para saber se o dano dele aumenta muito ou não. É bem capaz aí de eu até reforjar esse CTP. Beleza? Então fica de olho no canal aí para mais conteúdo. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Deixem um like no vídeo, se inscrevam no canal. Obrigado por assistir a mais um vídeo e até mais.